Oi pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim fazer esse tutorial de maquiagem azul bafônico pra vocês. E é uma maquiagem muito simples, apesar de parecer complexa. E é uma maquiagem que eu gosto muito, porque a azul é a minha cor favorita. E apesar de que eu uso muito mais sombras neutras e maquiagem neutra, mas se for pra ser colorido eu prefiro azul ou roxo ou algum tom do tipo. Relembrando que se vocês gostarem do vídeo, não se esqueçam de clicar em gostei pra mim. É um segundo, não custa nada pra vocês e vocês mostram pra mim que gostaram do meu trabalho e além disso vocês divulgam pra outras pessoas me conhecerem. Se gostarem do vídeo, compartilhe com seus amigos, Facebook, Instagram, não importa. Compartilhe com seus amigos e deixem pra mim nos comentários a opinião de vocês, o que vocês acharam, se gostaram, se não gostaram, se tem sugestões de outros tutoriais que eu vou adorar fazer pra vocês. Então se você quiser aprender a fazer esse tutorial bafônico, vem comigo. Então, pessoal, vamos começar. Primeiro eu vou mostrar pra vocês o que é que eu fiz pra preparar minha pele. E de qualquer forma, eu tenho um vídeo completo de preparação de pele. Por isso que eu não vou fazer pro vídeo não ficar muito longo. Mas eu vou deixar aqui pra vocês, vocês podem conferir. Eu preparo a pele, mostro como contorna, como faz iluminação. Então, dê uma olhadinha que vale a pena. E os produtos que eu usei o primer da Maybelline. Esse primer aqui eu amo, Baby Skin. É, a base que eu usei foi a Studio Fluid da MAC. É, o corretivo eu também usei o Prolonger da MAC. E eu selei com esse pó aqui da Rimmel que eu adoro. É um pó translúcido, bem baratinho de farmácia e ele é maravilhoso. E foi só isso que eu fiz na pele. Eu preenchi minhas sobrancelhas com o kitzinho da Essence, que vocês sabem que eu amo. Ele é maravilhoso, é bem um tom parecido com o meu cabelo. E vamos lá. Eu já, a outra coisa que eu já fiz, eu apliquei cílios postiços. Porque eu vi no canal da Bruna Tavares, do Pausa pra Feminices, e da Jéssica, do Fala Dantas. Elas dando essa dica de colocar os cílios postiços antes de fazer maquiagem. E, gente, é muito mais fácil. Nossa, eu amei essa dica, amei mesmo. Eu testei a primeira vez hoje e adorei, porque é muito mais fácil de você colocar os cílios sem maquiagem, você fica sem medo de colocar. Então eu já coloquei, esses aqui são o Demi Wisps da Ardell. É, eu acho eles bem bonitos assim. Tá bom, então vamos começar pro vídeo não ficar muito longo. Primeira coisa que eu vou fazer é colocar um primer de sombras, esse aqui é o da NYX. Ele é cor da pele, então eu acho ele muito bom. Eu vou usar com esse pincel aqui, que ele é de cerdas sintéticas. Gente, eu vou olhar pra baixo por causa do espelho, tá? E assim, você vai concentrar o primer de sombra, gente, você sempre concentra na pálpebra móvel. Porque é a parte que você quer que a sombra fique mais forte. E só com o restinho que tá no pincel, você leva pra o côncavo e tal, pras outras áreas. Não, porque senão você vai acabar dificultando o processo de esfumar, se você colocar muito primer no côncavo. Então é isso, bem rapidinho. A primeira coisa que eu vou fazer nessa maquiagem, vocês podem ver, ela tá com um formato puxadinho, que eu gosto. E eu vou fazer é colocar um marronzinho, mais ou menos do tom da minha pele, como eu sempre começo as maquiagens. Eu vou usar o de sempre, o 48 da Morphe. Se vocês querem, eu tenho resenha dessa paleta aqui no blog, eu vou deixar o link pra vocês. Que eu mostro todas as cores, ela é de sombras da Makeup Geek e da Morphe Brushes. Então a gente vai começar colocando essa sombra aqui no cantinho externo e no côncavo. Dessa vez eu vou colocar do início até o final do meu côncavo, porque eu quero quase um efeito cut crease aqui do meio, sabe? É um semi cut crease. Então a gente vai trabalhar essa sombra. E eu já, vocês estão vendo que eu tô fazendo um formatozinho puxado. Esse aqui, o pincel, é o E25 da Sigma, maravilhoso pra esfumar. E isso é só pra dar uma base do esfumadinho, mas depois a gente vai voltar aí pra esse côncavo. Agora eu vou usar o Jumbo Black Bean da NYX. Gente, vocês podem usar qualquer lápis de olho, qualquer base preta, até um delineador em gel, qualquer coisa do tipo, que vai fazer o mesmo efeito. Esse aqui é bom porque você não gasta tanto seu lápis de olho, sabe? Então, aqui a gente vai colocar, não chega muito no cantinho da lágrima, só até perto. E vamos colocar em toda a pálpebra.
Isso aqui, gente, vai dar um efeito no azul, que qualquer sombra azul que você colocar por cima, ela vai evidenciar muito mais. Eu tô pegando um pouquinho aqui num pincel sintético, porque eu quero fazer esse efeito semi-cut crease aqui. Então, nessa hora aqui, ó, a gente vai traçar... Vocês estão vendo que eu tô levando o preto um pouquinho acima do meu côncavo? Gente, isso eu faço porque a minha pálpebra, ela é caidinha, sabe? Se eu não colocar a sombra um pouquinho acima do meu côncavo, a sombra vai ficar tão muito escondida, sabe? Então eu gosto de fazer isso pra a sombra aparecer mais. Aqui também eu tô puxando aqui, ó, o cantinho... Pra ficar bem puxadinho e esse azul ficar bem forte em todas essas partes. Mas vocês viram que é bem simples, olha, eu só fiz o formato dessa sombra, da sombra que eu vou eu só fiz aqui o formato que eu quero que a sombra azul tenha. Então agora vem a parte mais divertida, gente, que sombra é essa? A sombra é essa daqui. Ela é da Morphe Brushes também, o número dela é 49. Gente, que sombra linda. É um azul cintilante, bem forte, sabe? E ela é muito boa, mas qualquer sombra azul vai servir. Eu vou colocar com esse pincel de aplicar de sombra da Macrylan. Tô amando os pincéis da Macrylan, tão baratinhos e muito bons. E o segredo agora é vocês aplicarem a sombra dando batidinha, não esfrega. Ó. Olha como o azul, ele se destaca... em cima da base preta. Isso é um segredo. Sombra azul, sombra roxa, elas tomam uma tonalidade mais vibrante em cima da da base preta. Vai aplicando com calma, com batidinhas, para essa sombra ficar bem pigmentada. E vocês veem como os cílios postiços não atrapalham em nada em você colocar, fazer a maquiagem. Gente, essa ideia foi maravilhosa. Agora, pra esfumar tudo isso e deixar... Olha a diferença, gente. Sem esfumar, esfumado. Então, esfumar é essencial. Eu vou pegar essa sombra aqui, que é um marrom puxadinho pro vermelhado, assim, que ficou muito bonito com azul, com o mesmo pincel de esfumar da Sigma. E a gente vai esfumar todas essas bordinhas com a mão bem levinha, com bastante paciência, pra ficar um esfumado bem perfeito. Podem ver que eu também tô esfumando a parte de dentro, porque eu não quero que fique tão marcado. Só que quando eu chego aqui no meiozinho, eu tiro muito a pressão do pincel, só pra dar uma esfumadinha mesmo e ter um degradê com esse marrom. Esse marrom é muito lindo, muito lindo. Fica muito bom com essa cor de azul. Agora eu vou pegar uma sombra bege opaca, essa aqui é da Make Up Geek, Vanilla Bean o nome. E vou passar aqui rente a sobrancelha. Isso também vai ajudar ainda mais no degradê. Agora a gente vai fazer o esfumadinho aqui na parte de baixo. Praticamente a gente vai usar os mesmos tons. Primeiro eu vou usar o marrom avermelhado que a gente usou por último no côncavo. E vou usar ele com esse pincelzinho de topo reto. Bem pertinho da minha linha dos cílios inferiores. Assim. Agora eu vou pegar um outro pincelzinho de topo reto, você pode só limpar o outro e usar, mas eu tenho esse daqui. E vou usar a mesma sombra... E vou usar a mesma sombra azul que a gente usou. E vou passar praticamente no mesmo lugar. Eu só quis fazer isso pra ficar um tom um pouquinho diferente do da pálpebra. Tá
Eu vou pegar um pincelzinho assim, limpo, e vou dar uma esfumadinha. Agora eu vou usar um lápis preto na linha d'água. Esse aqui é da Natura Aquarela. Se você quiser que fique menos dramático, você pode usar um lápis bege, que vai abrir mais o seu olho. Mas hoje eu quis uma coisa bem noite, bem bafônica. Agora a gente vai usar uma sombra champanhe cintilante no canto interno, pra dar uma iluminada essa sombra aqui, gente. Chega! Ela é pigmentada demais, sabe? Mas eu amo esse efeito. Essa daqui é a Shima Shima da Make Up Geek, gente. Que sombra maravilhosa. Agora, pra deixar o visual mais limpo e perfeito, eu vou usar um corretivo iluminador na área dos olhos. Eu vou usar esse daqui da Elle Girl, que eu amo. Ele é bem baratinho, porque o corretivo da MAC, ele é exatamente do meu tom de pele. Então, esse aqui, ele é um pouco amarelado e é um pouco mais claro do que a minha pele. Então, vai dar o aspecto de iluminação. Então, eu vou usar essa esponjinha aqui da Real Techniques. Gente, tô apaixonada. Experimentei hoje, é a primeira vez. E tô apaixonada, muito bom. E pra selar esse corretivo, eu vou usar um pó, só aqui embaixo, bem pouquinho, pra não pesar muito, só pro corretivo não craquelar. Então é isso. E é isso pros olhos, gente. Eu não quis usar delineado, porque eu queria que essa sombra azul, ela destacasse muito. E é esse o resultado final. Agora nós vamos terminar a pele juntas. Primeiro eu vou passar um bronzer. Eu vou usar esse daqui da NYX. Ele é um bronzer mate. Muito bom. A cor dele é 05. Eu acho que é o mais escuro da linha. Então a gente vai passar aqui no ladinho da bochecha para contornar. Sempre esfumando pra cima. Também ao redor da testa. Como blush, eu quis usar esse da Vult aqui, o 08. Que ele é um coralzinho muito fofo. E que não vai chamar muita atenção, sabe? Eu acho que quando você tá com uma maquiagem colorida, não é bom usar um blush algum que chame muita atenção, que seja muito forte. Porque senão vai ficar... tira o glamour, eu acho, assim, sabe? E eu tô usando esse pincel maravilhoso aqui da Real Techniques, que é o pincel de blush. Quando eu uso maquiagem, assim, eu gosto de ter que estar com a pele bem bronzeada e bem iluminada. Então vamos caprichar no iluminador. Eu vou usar o meu preferido, que é esse aqui da Physicians Formula. E vamos caprichar. Ainda mais que eu tô com essa base muito, muito opaca... aí que a gente tem que caprichar no iluminador mesmo. Então, aqui no arco da bochecha, um pouquinho aqui na lateral, em cima da sobrancelha. Um pouquinho aqui no centro do nariz, um pouquinho no queixo e um pouquinho aqui no arco do cupido. Gente, agora vamos pro batom. Eu tô apaixonada por esse batom, que é o Colan Marsala da Dailies. Que cor fenomenal é essa? Maravilhoso. E vai ficar lindo com esse tom de azul. E esse é o resultado final da maquiagem, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiz com muito carinho pra vocês. Se vocês recriarem essa maquiagem, postem com a hashtag Status Enrolada, que eu vou conferir, eu vou olhar, vou lá adorar curtir a foto de vocês. Se vocês quiserem mais vídeos de tutoriais e de maquiagem, deixem pra mim nos comentários sugestões do que é que vocês querem ver. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!